todos humanos. Mas nesta tarde de domingo, eu gostaria de estender os meus parabéns a todas as crianças, a todas essas crianças maravilhosas que agora na terça-feira comemoram o Dia da Criança. Também eu gostaria de pedir a Nossa Senhora de Aparecida que proteja o caminho, a vida de cada um que aqui veio, de que cada um que aqui passou. Só me resta pedir ao patrão das alturas que possamos concluir com êxito a prova da dupla oficial. Quero desejar a todos os laçadores e a todas as laçadoras a partir de agora uma boa sorte. Que Deus esteja aí o ciclista. Muito obrigado por vocês estarem junto conosco. Deus, ilumine a cada um. Deus, dá força àquelas famílias que perderam entes familiares, aqueles amigos que com certeza ao lado do Pai Celestial lá estão. Dá força para os que aqui estão. Dá força para continuarmos nesta árdua luta da vida. Amigos, você, sem credo religioso, pare e pense. Você já parou para pensar, para agradecer esse ar puro que você respira? Enquanto no leito de hospital há crianças querendo respirar esse ar puro, numa inocência que não pode, por uma fatalidade de uma doença, tanto é desse vírus, não pode estar aqui junto de nós. Há tantas pessoas brigando por um dia a mais, e você já agradeceu? Agradeceu a sua vida? Você já agradeceu a milhares de amigos? Eu quero agradecer por poder, depois de quase 2 anos, rever amigos em rodeios, em encontros. Só nos resta agradecer. Que Deus nos livre o mais rápido possível desse vírus. Que logo, logo, possamos todos estar nos abraçando e aqui nos dando as mãos em mais um rodeio. É a 9ª edição, minha patroa Ana. É a primeira que eu venho, a 17ª região. Mas saio daqui mais contente do que eu cheguei na sexta-feira. Agradeço. Então tá aí, gente. Um evento de grandioso porte. E a gente tá aí documentando aí todo mundo presente nesse evento. E, claro, nós não podíamos faltar nesse evento aqui, que é o 9º evento do 9º Barreiro. E a gente tá aqui transmitindo para vocês aqui as imagens diretamente do rodeio aqui. Então tá aí, tiro de laço, 9º evento do 9º Barreiro. A gente vai dar uma volteada por aqui para mostrar para vocês o movimento, a organização, todo mundo aí, todo mundo trabalhando, e a gente vai dar uma volteada por aí para mostrar algumas imagens aí para vocês do que está acontecendo aqui no Parque de Rodeios da cidade de Sarandi, que é o 9º evento do 9º Barreiro. E a gente está aí, em primeira mão, mostrando para vocês aí o evento, que tem muita gente prestigiando e pouco sabia do evento. E claro, Rogério Machado não poderia deixar de estar aí trabalhando com vocês, mostrando o evento. E a gente vai dando a volta aí, mostrando o trabalho do pessoal aí que vem acontecendo aqui no Parque de Rodeios do 9º Barreiro. O pessoal, todo mundo aí, e nós trabalhando junto, mostrando as imagens para vocês aí do evento aqui no 9º Barreiro. Muita gente presente, muita gente nas arquibancadas, e nós trabalhando junto aí com
com o pessoal aí, todo mundo parceiro aí, todo mundo participando do evento de laço aí, e nós aí, junto com o pessoal do Novo Barreiro, trabalhando bastante lama, mas tá aí, muita moça bonita, e a gente tá aí, trabalhando com vocês aí. Um abraço a todos. Valeu, galera. E aí tá aí, o pessoal, todo mundo curtindo, chimarrão, a carne gorda, e nós estamos aí, trabalhando junto com vocês aí. A moçada aí, todo mundo laçando aí, todo mundo pronto pra ir pro tiro de laço, e nós estamos aqui participando junto com o pessoal, junto com essa gauchada, que não existe povo melhor que o nosso do Rio Grande do Sul. Então daqui a pouquinho a gente tá com as imagens lá no Rogério Machado, largando pra vocês com exclusividade esse rodeio, que é o nono rodeio do Novo Barreiro, e a gente tá aqui prestigiando. A moçada tá aí preparando, saindo. E tá aí, a gente vai encerrando por aqui e vai voltar pro nosso pedal. Bom, gente, para vocês verem a imensidão do evento que é, e o pessoal, todo mundo aí indo direto pra Baía do Laço ali, e estamos aí trabalhando junto com todo mundo aqui, mostrando as imagens do nono evento do Novo Barreiro de tiro de laço aqui na cidade de Sarandim. Pessoal se encaminhando pro Brett lá, e a gente está aí com as imagens aqui do campo de rodeio aqui de Sarandim, todo mundo com seus animais aí preparando os laços todo, e a gente fica feliz em poder estar mostrando essas imagens para vocês, dos familiares, dos laçadores aí, todo mundo aí, e com certeza, com muito orgulho, mostrando as imagens aqui do parque de rodeios, com as famílias dos laçadores, filhos, a patroa, os parentes, padrinhos e amigos, todo mundo aqui no campo de rodeio, os familiares aí, e a gente tá aí, junto com o pessoal, feliz da vida, por poder contribuir, mostrar as imagens desse evento aqui, os amigos aí. Como é que tá o rodeio, amigo? Tá bom. É, premiação? Coisa mais linda do mundo. Alguma coisa aí, vamos ver se conseguimos tirar alguma coisa. Beleza então, meu amigo. A gente, valeu. Fica feliz em prestigiar o evento de vocês aí. Então tá aí, gente. Olha aí. Até o narrador ali do rodeio ali, feliz em mostrar o nosso parque de rodeios aqui da cidade de Sarandi. E a gente mais feliz ainda por estar podendo mostrar as imagens aqui do nono rodeio do Novo Barreiro aqui na cidade de Sarandi. Muita moça bonita, tudo bom? E a gente tá aí, mostrando a vocês, os cavalarianos e o pessoal aí com seus cavalos, e a gente vai mostrando e vai se encaminhando aqui pro portão final aqui, onde o pessoal tá desde sexta-feira aí acampado com seus familiares aí, filhos, criança, cachorro. Então, feliz da vida por estar podendo mostrar a vocês as imagens do nono rodeio. E agora a gente vai voltar pro pedal aí, e com orgulho mostrou as imagens do pessoal aí, todo mundo aí. E com muito orgulho a gente participa desse evento aqui do nono barreiro, e mostrar as imagens dos quadros de laçadores que estão presentes. E agora a gente volta para a estrada após mostrar as imagens do pessoal aí que tá no campo de rodeios aqui da cidade de Sarandim. Então, um grande abraço a todos e depois a gente volta!